E o magnésio e o zinco, dá para falar no mesmo tema ou é melhor separar? É, Pode o ser. zinco. É, o zinco, na verdade, é assim, eu tenho o conhecimento que eu adquiri sobre o zinco, Rafa, é que ele é muito fácil de adquirir. Foi um estudo muito simples que eu fiz. Na verdade, para você adquirir um estudo desse, deveria tirar horas, porque ele é um super imunizante, na verdade, né? Ele é um aliado a tanto na parte que eu te falei, da parte de desenvolvimento de esperma para a parte do homem, né? Tanto na parte de imunidade, tanto é que foi indicado pelo governo, né, para o tratamento contra pós-Covid, né, Rafa? Aumento de imunidade, né? Eu não sei se eu não cheguei a ter esse acesso, mas os postos de combustível estavam distribuindo zinco em comprimido também, né? Porque eles perceberam, né, que na verdade todo mundo já sabe, isso aí faz muito tempo, só que agora que eles começaram a entrar em uso, né? Que na verdade é um alimento mineral. Né? Riquíssimo, é encontrado em limão, no limão, né? Existe na laranja, nas frutas também, mas assim, o limão ele é um dos que tem mais zinco, né? Importantíssimo, né? É um aliado para aumentar a sua imunidade, não só contra a Covid, como qualquer outro tipo de infecção, né? Muito legal. Então, ele é encontrado no limão, nas frutas cítricas, no modo geral. E depois nós vamos falar sobre aqueles complexos vitamínicos também. Também. Mas vamos seguindo então aqui. E O o magnésio. magnésio? O magnésio é assim, é uma história meio longa, mas vamos tentar resumir. Eu tenho até vou até pedir permissão para dar uma olhada de vez em quando à minha direita aqui, que eu tenho um texto preparado, né? Claro, Mas assim, pode. aqui no magnésio, no Brasil, a gente é pobre em magnésio, porque nós não temos vulcões ativos. A gente até tinha vulcões no Brasil, mas faz muito tempo isso. No Japão é diferente. No Japão, qualquer produto da natureza que você extraia do chão, né, um limão lá, alguma coisa lá, é muito rico em magnésio. Aqui é mais pobre, porque não tem atividade vulcânica, né? Então aqui, ó, todo brasileiro tem deficiência de magnésio, né? Porque não há vulcão, né? E o magnésio tem 300 funções no corpo, né? Basicamente, algumas mais importantes, né? Arritmia, né? Ele combate a arritmia cardíaca, ele combate aneurisma, né? Perdi uma tia minha com 38, acho que 39 anos de idade, com a aneurisma. Ela ficou ruim num dia, no outro dia morreu, Meu né? Deus. Possivelmente ela, se tivesse conhecido, ou se tivesse usando, ou às vezes estava baixo no organismo dela, pode ser uma causa de maioria dos aneurismas, né? Que é sério. É anticonvulsional, né? Ele evita convulsões. Tem muitas pessoas que têm convulsão hoje em dia, né? E se às vezes nunca fizeram teste, não sabe como é que está o nível de magnésio no organismo. Se começar a tomar, vai diminuir a convulsão ou às vezes vai até acabar, né? Magnésio eliminador, né? Já indiquei suplementos de magnésio, principalmente magnésio de malato, para as pessoas que têm muita dor nas costas, dor nas pernas, né? Eu faço uso disso também diariamente. E as pessoas começaram a me falar, Fabio, eu não sei o que eu fiz, mas eu perdi minha dor. De tarde eu doía minhas costas, não dói mais, eu não tenho mais dor nas pernas, minhas pernas doíam muito, não dói mais. Ele também é um poderoso analgésico, né? Ele evita morte súbita, né? É muito importante, né, o magnésio. Após os 50 anos, a gente não faz mais reserva de magnésio no nosso organismo. O corpo, até os 50 anos, a gente consegue se alimentar. E o que sobra o corpo guarda. Com 50 anos, o nosso corpo consome magnésio, usa o que dá, o que não deu para usar, a gente expele. O corpo não absorve. Então a gente vai ter que consumir, depois de 50 anos, diariamente porções pequenas de magnésio. Legal. E em quais alimentos a gente encontra magnésio? A gente compra na farmácia, né? Às vezes, quem está mal do estômago vai lá e compra. Existe Aí que algum tá. alimento que é rico? Você conhece? Todos têm, Rafa. Só que aí que tá o Todos? X da questão. Todos têm, só que aí que tá o problema. Voltando desde o começo, como o nosso solo é pobre em magnésio e as pessoas que cultivam alimentação, eles vão lá, eles usam a terra e eles não repõem exatamente o que precisa para plantar de novo. Eles põem lá o básico. Eles não fazem aquele estudo aprofundado. Não é porque é Entendi. maldade, né? É porque às vezes por causa de condição financeira e a terra já foi muito tempo já usada, né? Então você vai reusando aquela terra, né?
que é o meio ambiente onde é criado a planta, né? Então não tem como você ter uma quantidade de magnésio suficiente se alimentando por só alimentação natural, não vai ser suficiente. Por isso que eu já indico sempre estar suplementando. E não é necessário tomar a vida inteira suplementação de magnésio. O Dr. La Ribeiro, ele fala assim, é interessante você fazer um uso diário de 3 meses de magnésio. Faz 3 meses, você pode ficar mais uns 3 meses depois sem tomar. Só que deu uns 3 meses, você volta a tomar. Então tem que ter um período. Por quê? Você vai precisar. E ao longo, isso eu falo antes dos 50 anos. Depois dos 50 anos, o que, como ele falou, não acumula no corpo. Então, deu 50 anos, aí a coisa muda. Aí é diário. Aí você tem que procurar um especialista e ele vai falar. Você vai consumir 1 grama de magnésio por dia. Isso aí você não vai poder pular, não vai poder faltar, porque pode dar algum problema.